Que é isso? Carregando essa barra que é gostar de você. Já tô cheia dessa prisão. Eu não tenho nada pra fazer trancada nesta casa 24 horas por dia. Tudo bem? Tudo. Quantos anos que você tem? 7. De onde você fala? Distrito Federal. Distrito Federal. Guilherme, você acha que eu canto bem? Não sei muito bem. Hã? Tá perguntando. Meu querido, eu sou cantora. Agora é cantora antes de vir pra cá, não é, Silvia?